meus milhões. O poder de Deus abre a tua cela nessa noite. O Senhor Jesus quer te libertar. Todos que estão aqui no meio, no apelo, eu quero que vocês coloquem a mão de vocês sobre a cabeça. Não é ninguém na mão com a cabeça, não, a cabeça do outro. É você mesmo com a sua mão na sua cabeça. Isso. Você mesmo agora vai orar por você, junto comigo agora, tá? Em nome de Jesus agora. Repita comigo assim: Senhor Jesus, nessa hora, eu te recebo como meu Senhor e meu Salvador. Está sobre a minha cabeça a tua gloriosa mão. Eu recebo o sangue de Jesus, libertador, do alto da cabeça até a ponta dos pés, e digo: todo mal, sai agora, sai da minha vida e não volta nunca mais, em nome de Jesus, amém. Glória a Deus, aplauda o Senhor Jesus Cristo. Deixa eu dizer uma coisa. Você que veio aqui na frente, eu quero que você procure uma igreja evangélica pertinho da sua casa e diga pro pastor.